E aí, meus inscritos, beleza? Tá começando mais um vídeo aqui do canal. E hoje, pessoal, como sempre, vou estar trazendo aí um vídeo aí ensinando você a estar fazendo root no seu Android de uma forma bem simples, sem precisar de um PC, né? Sem precisar de cabo USB, de instalar isso, instalar aquilo, aquela confusão toda para você estar instalando aí, para estar fazendo root de uma forma bem simples. Mas primeiramente, eu quero pedir a você que está assistindo esse vídeo aí que deixa o like, pessoal, dá o like no vídeo nesse exato momento aí para poder estar ajudando o canal. E se você é novo por aqui, não esquece de se inscrever no canal para poder estar recebendo aí nossos novos vídeos. Valeu? Vamos lá. O aplicativo é bem simples, o link está na descrição do vídeo. Valeu? Eu vou estar abrindo aqui o aplicativo. Ele é bem simples de você fazer o root sem muita chiada, não tem aquele negócio de tanta dificuldade. Então, repare, com ele aberto aqui, para você poder fazer o root, basta você vir aqui e dar um clique aqui. Ele vai levar mais ou menos aí de 10 a 15 minutos. Vai estar escaneando e vai estar fazendo o root. No meu caso, eu não gosto de fazer root no meu aparelho, porque para não perder a garantia, né? Você apertando aqui nesse botão aqui, vai levar nesse tempo aí de mais ou menos 15 minutos, fazendo todo aquele processamento do root. E se o root ocorrer com sucesso, vai aparecer aqui, né, na frente uma carinha feliz. Se ficar com a carinha, né, triste, é porque o root não foi realizado com sucesso. Mas geralmente aí 99% aí, né, dos aparelhos consegue fazer root com esse aplicativo. Esse aqui é o melhor aplicativo aí que foi desenvolvido, né, para estar fazendo root aí no seu aparelho. Então, espero que você goste. Não esquece, deixa o like no vídeo nesse exato momento, que seu like é muito importante. Nos vemos amanhã. Fica com Deus. Fui.